conversa com meu povo. Caríssimo irmão, caríssima irmã, há um assunto que é de permanente atualidade na Igreja e que ocupa o horizonte da vivência de nossa arquidiocese durante este ano de 2017, em vista da nossa 9ª Assembleia Arquidiocesana de Pastoral, que acontecerá no mês de novembro. Durante esse período que antecede a Assembleia, as paróquias, as regiões episcopais, comunidades religiosas, movimentos, serviços, todos estão fazendo as suas assembleias para tomar pé diante desta tarefa que é a graça, a responsabilidade mais importante da Igreja, que é a evangelização. Na Conferência dos Bispos da América Latina e do Caribe, realizada há 10 anos, em Aparecida, aqui em nosso país, foi colocado em relevo o fato de que o querigma, quer dizer, o anúncio fundamental de Jesus Cristo, a evangelização, não é apenas o primeiro passo, mas percorre todo o processo de vivência da Igreja. Que nós costumamos dizer assim: você tem o anúncio do Evangelho de Jesus Cristo, depois você vai ter a catequese, com a qual nós vamos dar as razões da nossa fé, a vida da Igreja, você entra numa comunidade de Igreja e depois você vai dar testemunho de Jesus. O processo funciona mais ou menos assim: primeiro passo do querigma, o anúncio do amor de Deus. Segundo passo do querigma é quando eu tomo consciência da minha limitação e da minha fraqueza, o pecado. Terceiro passo, Jesus Cristo é o Salvador, o anúncio de Jesus Cristo. A que se segue a decisão, a fé e a conversão. Depois, vem o dom do Espírito Santo. Você acolhe esse dom do Espírito Santo. Acolhendo-o, você entra numa comunidade de Igreja. E aí começa de novo o processo. Quem vive na comunidade de Igreja anuncia o amor de Deus, ajuda as pessoas a tomarem consciência das próprias fraquezas e daí por diante. Mas eu quero me ater com você diante de um ponto fundamental que percorre também toda a realidade do anúncio do Evangelho de Jesus Cristo. A Boa Nova, ela é proclamada antes de mais nada através do testemunho. E Paulo VI, no Evangelho Nunciandi, tem um texto que para mim é fundamental para entender a evangelização a respeito do testemunho. Diz ele: suponhamos que um cristão ou um punhado de cristãos, no seio da comunidade humana em que vivem, manifestam a sua capacidade de compreensão e de acolhimento, a sua comunhão de vida e de destino com os demais, a sua solidariedade nos esforços de todos para tudo aquilo que é nobre e bom. Assim, eles irradiam de um modo absolutamente simples e espontâneo a sua fé em valores que estão para além dos valores correntes, e a sua esperança em qualquer coisa que não se vê e que não se seria capaz até de imaginar. Por força desse testemunho sem palavras, estes cristãos fazem aflorar no coração daqueles que os veem viver perguntas indeclináveis. Por que é que eles são assim? Por que é que eles vivem daquela maneira? O que é ou quem que os inspira? Por que é que eles estão conosco? Pois bem, é ainda Paulo VI. Tal testemunho constitui uma proclamação silenciosa, mas muito valiosa e eficaz da Boa Nova. Aqui já existe um gesto inicial de evangelização.
Daí as perguntas que talvez sejam as primeiras que se põem muitos não cristãos, quer se trate de pessoas às quais Cristo nunca tinha sido anunciado, ou de batizados não praticantes, ou de pessoas que vivem em cristandades, mas segundo princípios que não são nada cristãos. Quer se trate, enfim, de pessoas em atitudes de procura, não sem sofrimento, a respeito de alguma coisa ou alguém que elas adivinham sem conseguir dar o verdadeiro nome. E outras perguntas surgirão depois, mais profundas e mais de molde a ditar um compromisso, provocadas pelo testemunho, que comporta presença, participação e solidariedade, e que é um elemento essencial, geralmente o primeiro de todos na evangelização. Querido irmão, querida irmã, todos os cristãos são chamados a dar este testemunho e podem ser, sob este aspecto, verdadeiros evangelizadores. Você e eu podemos ser verdadeiros evangelizadores. E aqui pensamos, de modo especial, na responsabilidade que acontece para pessoas que chegam de outros ambientes, às vezes não marcados pela vida cristã. E Paulo VI ainda se lembrava dos migrantes. Aliás, há poucos dias se celebrava o Dia Mundial do Migrante. Essa grande movimentação que ocorre no mundo hoje, de pessoas saindo por motivos políticos, econômicos, sociais, esta mudança de gente de um lugar para outro, como é exigente, como é complicado isso. E essas pessoas precisam encontrar a experiência do testemunho, da palavra, do gesto, da solidariedade, do carinho, especialmente da nossa parte, nós que somos cristãos. Aqui se encontra um belo desafio para a nossa vida cristã, uma grande responsabilidade. Dar testemunho daquilo que nosso Senhor realizou em nosso coração e em nossa vida. Quantos contatos podemos ter com outras pessoas? Quanta palavra, quanto gesto podemos oferecer como expressão de carinho, de caridade, de serviço, de olhar misericordioso, de perdão, e como as pessoas precisam encontrar esta realidade da nossa parte. Caríssimo irmão, caríssima irmã, permaneça conosco, daqui a pouco estamos de volta. Conversa com meu povo. Caríssimo irmão, caríssima irmã, manifesto mais uma vez a gratidão ao padre André Teles, porque eu saí alguns dias para visitar, depois de muito tempo, a minha família. O padre André me substituiu e ele ainda vai me substituir porque a partir do próximo sábado eu tenho uma reunião na Itália e ele vai fazer os programas para mim durante 10 dias aqui da Conversa com o Meu Povo, assim como o Dom Irineu me substitui no programa A Voz do Pastor na nossa Rádio Nazaré. Muita gente está às vezes de férias, e que é uma coisa importante, muito boa, e nós também temos que preencher as férias não só com momentos de descanso, como foi para mim na última semana, mas também na participação de eventos da igreja, nos quais nós estamos envolvidos, tanto Dom Irineu quanto eu, também nós devemos participar de tantas atividades. Agora chegamos às perguntas que as pessoas nos enviaram. Ana Lúcia Ferreira é de Belém. Como o Papa está tratando o homossexualismo dentro da igreja? Veja só, Ana Lúcia, o Papa não mudou uma vírgula daquela orientação que está no Catecismo da Igreja Católica. O homossexualismo pode ser uma tendência, às vezes, arraigada em muitas pessoas, e essas pessoas não vêm a ser julgadas, mas o Catecismo da Igreja e o Papa também, e nós todos devemos fazê-lo, nós devemos dizer que a pessoa que é homossexual não vem a ser julgada pela sua condição,
mas devemos ensiná-la que pode se santificar exatamente se vive a castidade. Então, os atos de homossexualismo, esses aqui vão completamente contra a orientação moral da Igreja. Vale para qualquer cristão, vale para qualquer pessoa na Igreja, um leigo, uma leiga, um sacerdote, religioso, religiosa, qualquer pessoa. A orientação é sempre a mesma. Agora, o que ocorre é que a Igreja tem a prudência necessária, se um sacerdote tem atos que são de homossexualismo, então ele deve ser acompanhado e tratado com o necessário rigor, a fim de que ele não espalhe esse seu comportamento, reveja esse mesmo comportamento e seja ajudado a mudar de vida. Carmen Pereira, de Belém. O senhor poderia falar sobre o posicionamento da Igreja quanto ao aborto, eutanásia e suicídio? Existe um mandamento. O mandamento é não matar. O aborto é um homicídio, porque aquela criança que se desenvolve no ventre da mãe não é parte do corpo da mãe, é uma outra pessoa, sujeita de direitos. Então, nem o pai, nem a mãe, nem o médico, ninguém tem direito sobre aquela vida. É doloroso o fato de que muitas pessoas pratiquem ou contribuam para a prática do aborto. Mas o aborto é homicídio. Eutanásia. A vida, quem tem direito sobre ela é só Deus. Então, não me cabe, e não é de acordo com a doutrina da Igreja, que se faça ou se pratique a eutanásia usando qualquer tipo de método para precipitar, antecipar a morte da pessoa. Então, não é correspondente à doutrina da Igreja. Suicídio. A pessoa que chega ao suicídio, em geral, ela passa por um processo muitíssimo doloroso. Eu tenho muita dificuldade de imaginar que alguém, em pleno juízo, cometa suicídio. Mas pode acontecer. Não me cabe julgar a pessoa, como qualquer situação. Mas se alguém me disser assim, eu posso suicidar-me? Não. Porque é contra o mandamento da lei de Deus. É óbvio que a orientação da Igreja é esta. Portanto, precisamos estar muito atentos a isso. Agora, alguém se suicidou. Eu vou rezar no momento de encomendação. Sabe como eu faço? Eu rezo o Salmo 138. Por reza Salve Rainha, sem muitas palavras, sem muitas coisas. Portanto, Deus é que conhece o último momento daquela pessoa. Thelma Furtado, de Belém. Vi numa missa celebrada pelo padre Marcelo Rossi que ele joga água benta, um balde sobre o povo. A água benta é para ser utilizada dessa forma. É uma superstição? Veja só, a sua pergunta, ela é muito provocante e muito interessante. Thelma, quando eu vi a sua pergunta, sabe o que eu me lembrei? Que já me aconteceu várias vezes, eu fui capelão de hospital, já me aconteceu várias vezes de fazer o batismo de crianças que estavam ali naquela estufa, quando a criança nasce fora de tempo. E várias vezes eu batizei crianças assim, molhando um algodão, espremendo o algodão, uma água aquecida por causa da situação da criança e dizendo pouco a pouco, eu te batizo em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Não é a quantidade da água que faz valer o sacramento. Agora volto à sua pergunta. Se um sacerdote usa, sei lá, um ramo, uma brocha, não sei quanta coisa para jogar água benta, sai aquela poção de água benta, vale o tanto como uma gota.
O sacerdote deve ter a prudência necessária para que os seus gestos não sejam interpretados como superstição. Porque a água benta não é uma superstição, a água benta é uma recordação da água do batismo e muito importante, muito significativa na vida da Igreja. André Luiz Pontes, de Belém. Jogar na loteria é pecado ou qualquer outro jogo? Nós sabemos que muita gente acaba com a vida por causa de jogo. Não poucas pessoas. Cresceu uma consciência na sociedade de que a loteria não seria um jogo condenado. Eu só me preocupo que as pessoas acabam jogando muito dinheiro fora e às vezes a própria dignidade. Loteria ou qualquer outro jogo, jogo de bicho e daí por diante, inclusive que vicia. E é bom que a gente seja mais prudente com relação a isso. Eu não sei se posso dizer que aquela pessoa que jogou na Mega Sena, ela está em pecado. Eu acho que não posso dizer isso. Mas eu posso dizer que o vício do jogo é pecaminoso e estraga a vida das pessoas. Maria de Sá, de Belém. Uma pessoa que está sempre em pecado pode fazer a primeira comunhão ou receber os sacramentos? Veja só, Maria de Sá. Se a pessoa vai comungar, deve estar em estado de graça. Então precisa se confessar. Precisa confessar cada comunhão que você vai fazer. Mas você precisa estar em estado de graça. Ora, se a pessoa se confessa com sinceridade, com arrependimento, ela recebe o perdão dos pecados. Então, essa pessoa poderá fazer a primeira ou outras comunhões pela vida e receber os sacramentos. O que pode acontecer é que as pessoas, às vezes, com consciência relaxada, às vezes estão vivendo, por exemplo, em segunda união, então estão numa situação permanente, irregular, e as pessoas se aproximam da comunhão. É claro que não está certo. Claro que ela não poderia fazer isso. Uma pessoa tem um ódio no seu coração e vai comungar. Não está de acordo com aquilo que a Igreja ensina. Portanto, é bom que a gente aprenda a estar nas devidas condições para receber os sacramentos. Jerônimo Castro. Eu, como católico, posso acreditar na reencarnação? Se você é católico de verdade, não. O princípio da reencarnação é que a pessoa precisaria de voltar a este mundo para ser purificado dos próprios erros. E o cristão reza no credo, creio na remissão dos pecados, quem me perdoa não são os meus méritos, mas é a morte e a ressurreição de nosso Senhor Jesus Cristo. E tem um princípio que está lá na carta aos Hebreus, capítulo 9, versículo 27, está escrito que todo homem morre uma só vez e logo em seguida vem o juízo. Portanto, não cabe para cristão de verdade, não só católico, como qualquer outra confissão cristã, não cabe acreditar na reencarnação. Miguel Pereira, de Belém. Às vezes em minha oração eu me distraio. Ela tem valor a si mesmo com distração? Miguel, me recordo de uma palavra que já citei aqui uma vez. O Papa Francisco disse que ele vai para a capela de manhã e fica de 6 às 7 para rezar. E ele candidamente disse assim, às vezes acontece que eu cochilo, mas eu continuo ali diante de Jesus. Que coisa boa. Vale a oração, vale a sua intenção. Eu aprendi uma vez com um diretor espiritual uma prática que tenho sempre colocado em minha vida. Quando eu me distraio na oração, sabe o que eu faço? Converso com o nosso Senhor sobre o assunto da distração. Pois é, Senhor, o Senhor está vendo o que eu estou pensando agora? Eu aproveito para rezar nessa intenção, conversar com o Senhor sobre aquela situação. Então, é esta forma que a gente trata as situações de distração em que nós possamos nos encontrar.
Desça sobre todos a bênção de Deus Todo-Poderoso, Pai, Filho e Espírito Santo e permaneça para sempre. Amém.